mid. Vai ficar pro placar, né? Sim. Agora vai ser o contrário. O que tá aparecendo? Você que abriu. Rapaz, você estrava tudo, hein? Perdi a dama. Mas fazia defeito. Podia. Thank you.
três exatas. Dois, rapaz. Dois com essa? É, não é três, não? Não. Ai. Poxa. É. Volta o vídeo lá pra ver. Não, tá bom, eu vou. Tô tão ansioso. É. Batendo um placar. Tá filmando. É. Três, né? Thank you.
Thank you.
acho que é verdade. Você pensa, né? Você pensa. Ah, tá, porque tem uma malha, né? Isso, já vi que você sabe o nome. Agora, você coroa ali como? Como? 4-0. Já vi que eu não sei jogar, né?